Então vamos falar um pouquinho a respeito do Monte Everest, que tem muita coisa legal pra gente conhecer. Bem, é porque a densidade do ar é muito pequena e há poucas moléculas para espalhar o azul. E por estar situado na China, na Ásia, entre Nepal e o Tibete, as temperaturas chegam abaixo de zero, além do fato de observar e sentir mudar de acordo com toda a perspectiva local. Imagina só como que deve ser lá, deve ser incrível olhar as auroras boreais, que nós também ainda vamos falar aqui no canal. Uma coisa, gente, é muito importante, que quando eu estava fazendo as pesquisas a respeito do Monte Everest, eles falaram muito a respeito de ajudar nas coletas dos lixos e ajudar a deixar os meios sempre cada vez mais saudáveis, principalmente por conta da sustentabilidade, porque tudo faz parte da natureza. Então ajudem sempre a limpar os locais que vocês forem, tanto psicologicamente, na parte das conversas, e também no aspecto físico, né, gente? Porque se a gente vai ajudando de pouquinho a pouquinho a limpar o meio ambiente, as coisas vão ficando mais maravilhosas a cada momento. E isso é muito legal, sabe? Porque a gente poder ter essa ação de poder ajudar de uma forma legal é o que faz a diferença no mundo a cada momento. Às vezes um papelzinho que você pega no chão e põe no lixo já ajuda muita coisa. E às vezes a gente acha que não vai ajudar nada, mas ajuda muita coisa. Então o que a gente puder ajudar, vamos ajudar, porque é sobre o nosso planeta, é sobre o nosso mundo, é sobre a nossa existência, gente. E viver em harmonia com o nosso meio e as coisas que a gente ama é o que faz mais sentido a cada momento. Então vamos lá! E ainda mais o Tibete, que tem tantos montes sagrados e tanta espiritualidade de uma forma delicada. E eu acredito até que esse aspecto deles tem essa visão mais elevada da consciência na parte sagrada, é por conta das alturas com o universo, né? Porque lá são as alturas mais altas da Terra, e é muito legal isso, é muito incrível. E por que será que o Sol muda de cor ao amanhecer e ao entardecer? Vocês já pararam pra pensar de verdade, assim, o porquê disso? Porque às vezes a gente olha e tá acostumado, mas é legal a gente perguntar o porquê, o pra quê, e como isso ressoa na nossa vida, isso é muito legal. Quando o Sol está se pondo, a luz atravessa uma quantidade muito maior de atmosfera antes de alcançar os nossos olhos. As cores em comprimento de onda maiores, como vermelho e laranja, são as últimas a serem difundidas, sendo visíveis mesmo depois de tanto atravessarem essa quantidade maior da atmosfera. A luz azul, que nesse caminho foi dispersa quase integralmente, pois a atmosfera atrai como um filtro, praticamente não chega a nossos olhos. Por outro lado, a luz vermelha, que não é dispersada, é sim transmitida e pode ser visualizada. Além disso, as partículas de poeira e fumaça, que graças à ajuda de todos têm melhorado, pois juntos nós vamos limpando o nosso planeta e trazendo mais hábitos, posturas e escolhas de um mundo muito mais saudável, são maiores que as partículas do ar e são compatíveis com a cor vermelha. E às vezes acontecem alguns eventos no mundo em que do nada o céu muda de cor e acontecem várias coisas diferenciadas. Inclusive, observar o céu reflete muita coisa maravilhosa. Então tem vários fenômenos incríveis, tem várias coisas maravilhosas em que às vezes a gente volta a observar melhor e que a cada momento a gente vai trazendo a cada instante a magia desse aspecto de observação. A magia de compreender que o céu é incrível e que é além de um espelho que nem os índios falavam, mas sim a delicadeza daquilo que se vive. E isso é maravilhosamente incrível. Eu amo olhar o céu quando tá colorido e quando tem as estrelas, ou quando tem as nuvens dançando, os passarinhos, sabe? Tem tanta coisa linda pra se observar. E vale muito a pena, gente, porque é isso que traz o equilíbrio da vida a cada momento. São essas coisas que fazem tudo valer a pena a cada instante. Na nossa vida particular como ser, na nossa vida coletiva e na nossa vida como história, como existência. E poder ser criança a cada momento e trazer essa delicadeza, de trazer essa alegria, essa sinergia, de trazer a contemplação das coisas que são realmente sagradas e que valem a pena a cada momento. As partículas dispersam mais o vermelho do que o azul, e assim podemos ver visões maravilhosas que preenchem a alma de felicidade, que nem esse maravilhoso pôr do sol. E como diria a nossa querida... Eu esqueci o nome dela, vamos lembrar, oi.
Ah, Enya! Seroê, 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 gente. Então eu deixo meu muito obrigado pra vocês. Um beijo, sonhos maravilhosos na vida de cada um de vocês. E cada momento seja transcendental, de criar coisas maravilhosas e principalmente de ter uma vida cada vez mais saudável e harmônica com os conhecimentos que valem a pena, tá bom? Eu deixo meu muito obrigado com vocês e até o próximo vídeo. Às vezes eu começo a falar e eu só vou falando. Gratidão por tudo e a cada momento tudo só vai se transformando em coisas maravilhosas. E vamos colorir esse mundo com a nossa delicadeza e com a nossa alegria e com o amor que transcende o entendimento e que traz a cada momento o melhor conhecimento. Até o próximo vídeo. Aí depois eu gravo essa parte. Parar pra ver, tem tanta coisa no mundo a se redescobrir e a se encontrar de novo na visão de compreender que toda vez que a gente aprende uma coisa nova, a gente tá aprendendo a respeito de como viver de formas mais incríveis. Bem te vi.